Nós fomos informados por um popular que veio ao quartel que na Avenida Caçador, próximo à delegacia, um pouco para frente da delegacia, mais próximo da mecânica, ela avistou um cachorro de porte grande, um cachorro agitado pro lado de dentro da cerca da empresa, e ela escutava o choro de mais um outro cachorro. Aí eu me desloquei até o local e no momento que eu consegui entrar para o lado de dentro do pátio da empresa, já com a cerca arrombada, eu estava esperando qual seria a reação daquele cachorro grande, dele poderia me atacar ou não. Quando ele percebeu que eu entrei para o lado de dentro, o cachorro grande veio em minha direção, veio nas minhas pernas, me sujou tudo assim, mas eu já percebi que ele não ia me atacar. Quando ele sentiu confiança em mim, ele deu meia volta, como assim querendo me falar que era para mim acompanhar ele naquele carreiro. Fomos até ali uns 20 metros adiante e escutando o choro daquele outro cachorro. Chegando lá, próximo onde estava o cachorro dentro do rio, aparentemente já fazia um bom tempo que eles estavam ali, e era um local de difícil acesso, aonde eu fiz uma ancoragem numa árvore com uma corda e me amarrei ali e consegui retirar o cachorro de dentro do rio. No momento que eu tirei, que ele coloquei ele num local seguro, os dois saíram, o cachorro grande e o pequeno que estava dentro do rio, saíram em direção a chão firme ali. E essa ocorrência de ontem foi uma das ocorrências que me marcou, porque a gente sempre faz resgate de animal, mas pela reação do cachorro grande, sabe, que foi uma coisa assim bem emocionante mesmo de você ver ali o animal ali latindo, avisando, pedindo ajuda, né, para fazer o resgate do outro, que como o rio estava muito cheio, né, pelo tempo chuvoso, acho que mais um tempo ali, acho que ele não ia conseguir sobreviver, porque ele já estava se batendo muito ali. E assim que eu retirei ela da água, até eu percebi que ela estava assim, prenha, estava nos dias ali para criar o bichinho ali. Mas graças a Deus eu tudo bem, né, fica a emoção, fica a alegria da gente poder ter salvado o animalzinho.